Organize comigo compras de mercado. Gente, nada melhor que ter cada coisa no seu lugar, não é verdade? Esses organizadores me ajudam muito a manter tudo no seu devido lugar. Então, veja que ter organizadores, na verdade, facilita a nossa vida. Principalmente esses organizadores de acrílico, eles ajudam muito a visualizar tudo que tem dentro. E a gente organiza tudo mais rápido quando nós temos um sistema de organização. E aqui em casa funciona tanto que até meu marido consegue organizar tudo bonitinho, porque ele já aprendeu a forma de organizar aqui na cozinha. E você, o que você acha dessa organização? Me conta aqui nos comentários e segue para mais dicas.